Oi, eu sou a Luciana Lully Brasil, deixa eu virar um pouquinho aqui. E hoje eu estou aqui para falar para vocês sobre o que é, de que se trata, uma explicação sobre, deixa eu ver, sobre esse protesto que está acontecendo, esses protestos que estão acontecendo ao longo do Canadá, né? Agora não está só em Alberta, não está só em. Em British Columbia, tá? Se tá focado agora, o protesto está focado na província que onde fica a capital do país, que é Ottawa, né? Ontário. Então, tem muita gente apoiando o protesto lá, muita gente que eu digo assim. Os que são contra o uso da máscara, né? Sei o que é que eu faço para eu ficar completa no vídeo. Então, e o que é isto? O que é isto, essa loucura? Eles aproveitaram que tem gente que está contra o uso, contra a vacina, né? E é natural que você não seja obrigada a tomar vacina, mas o uso da máscara é para a segurança de todo mundo, porque o vírus existe, o problema existe. Não é uma falácia, não é uma mentira, não é uma farsa. O que eles estão dizendo é que a televisão criou essa farsa, que não existe, lá, lá, lá. E isso incentivado por alguns partidos políticos, né? E um dos cabeças do partido político disse: eu não tenho nada a ver com isso, eu sou contra esse protesto, eu acho que isso é absurdo. É, foi o Otoile, pegando o rabo do cometa de Otoile, né? Que Otoile é do conservador, Partido Conservador, que é aquele azul, né? O partido NDP, Novos Democratas, que é aquele com o turbante, partido laranja. Disse, eu também não sou a favor, porque estava lá a bandeira deles também no protesto. E a gente entende que tem gente que entra em protesto representando o seu partido e, na verdade, o partido não tem nada a ver, né? É um partido é feito de várias pessoas. Então, não é sempre só porque um fulano do partido fez, não quer dizer que o partido todo está envolvido. A gente tem que entender isso também, jogada política, né? E é isso. Não devemos seguir o exemplo do Canadá nesse aspecto, porque assim, eu não sei assim dizer para vocês por que é que eles estão negando a existência ainda igual ao Trump fez. Estão negando a realidade, porque o vírus existe. A pandemia existe, não é farsa. Um médico que fala muito na televisão, que ele foi meu médico também, um médico especialista em medicina interna, assim, dos órgãos internos. Ele está agora responsável pelo um dos hospitais centrais que estão recebendo uma carga enorme de COVID, de pacientes com COVID, então. Ele disse assim: quando a notícia diz para vocês a quantidade de gente no hospital está diminuindo, não quer dizer que não existe o problema. Vão lá observar no IML. Isso vai para vocês. Quando chegar o carnaval, que vocês querem porque querem fazer carnaval. Até tem gente que já começou o carnaval fora de época, né? Carnaval. Prévia de carnaval, pensam que o problema passou. Não passou, minha gente. Não passou. Vocês têm que colocar a mão no juízo. Não é porque tem político aí dizendo, ah, eu acho que é uma gripezinha. Não é uma gripezinha, não. Você pode ter conseguido superar o problema, né? Ninguém sabe o que é que ficou em você, o resto. Os resquícios do que sobrou.
Mas não é brincadeira, não. É sério, eu conheci gente que morreu. Né? Não é gente de longe que eu não, né, que eu ouvi dizer, não. É gente que eu conheço de perto, né? E aí você fica indo na onda desse povo. O Canadá está dizendo, nós vamos fazer a história. Vai fazer a história, sim. A história das pessoas que aumentaram os casos de Covid, né? É absurdo. Então, ali fica a dica para vocês que não estão entendendo nada do que a televisão está passando. É verdade, sim, está acontecendo, sim. E não devem fazer protesto como tem gente aí dizendo. Devemos seguir o conselho do Canadá e fazer protesto. Vá, faça o protesto que eles estão fazendo. Está todo mundo lá sem máscara, fazendo protesto, tudo um lá, abraçado, agarrado. A mulher levou a filha de 10 anos, a filha de 10 anos deu entrevista. O que é que aquela menina sabe de nada? O que é que aquela menina sabe de nada? Fica lá entrevistando criança. Que conversa é essa? Cadê nossos valores? Agora, perguntar à criança uma coisa que ela não sabe, que ela está só reproduzindo do que ouviu dos pais. Minha gente, juízo. Juízo, minha gente. A gente sabe que o mundo vai se acabar, com certeza. Mas vocês estão apressando, né? Estão apressando. Então, fica a dica, olha. Eu estou aqui no Canadá, eu não estou nos Estados Unidos falando sobre o Canadá, eu estou no Canadá. Então, estou dizendo a você, os casos aumentaram sim. Aumentaram sim. E aqui não teve carnaval, viu? Não teve carnaval. Vai ter o Dia dos Namorados e eles querem poder ir para a loja sem máscara. O povo da loja já está reclamando desses protestos todos que está atrapalhando o comércio. Ao invés de ajudar, está atrapalhando, né? Quando o comércio pensa que vai se levantar, aparece esse povo sem juízo para bagunçar. É isso que está acontecendo. Então, fica a dica. Eles estão depredando, estão roubando. Não, não é todo mundo, não é todo mundo, mas tem gente oportunista, vandalista, vândalo, vandalista foi triste, vândalo, que está indo para o protesto para quebrar tudo, né? Aí o pobre de Deus que está trabalhando para ter suas coisas, tem sua loja quebrada, né? Porque não é gente rica. Existe uma forma de entrar no Canadá que é você abrindo negócios aqui. Mas vamos dizer que você vem, abre seu negócio aqui com todo o esforço que você tem. Você vende sua casa no Brasil, você vende seu carro no Brasil, o quê? Os panos de bunda. E aí você vem para cá e abre uma loja. Aí vem uma pessoa que está protestando e quebra tudo o que você lutou tanto para ter. Minha gente, é absurdo. A mesma coisa vai para aí, para vocês. Uma pessoa que tem uma loja não quer dizer que ela é rica, não. Quer dizer que ela se privou de muita coisa. Tá bom? Se privou de muita coisa para ter. Para segurar, porque para segurar a peteca é difícil. Tem gente que perde todas as finanças e ainda assim não tem sucesso nos negócios. Então eu digo a vocês, fé em Deus e mantenha o isolamento, use máscara e álcool e gel. E água e sabão também, né? Tomar banho faz bem. Então é isto. É, fica a dica para vocês. Esse é o motivo dos protestos no Canadá. Tem gente político tem envolvido, como tem todo protesto. Tem. Tem. E é isso. Fiquem atentos para mais notícias. Quem tiver dúvida, pergunte. E obrigada por ter assistido. Meu nome é Luziana, Luli Brasil no YouTube, professora de português e inglês e residente em Edmonton, Alberta, Canadá, casada, sem filhos e sem meu cachorrinho que já foi. Então, obrigada por ter assistido. Beijos e fiquemos com Deus.